Bom dia, professores e alunos. Começando mais uma aula de língua portuguesa. Tudo bem com vocês? Hoje cedinho, em 7h30 da manhã. Título da nossa aula: O fato e a opinião sobre o fato. Temos aí tema e habilidade. Tema da aula: fato e opinião. E a habilidade de distinguir em segmentos descontínuos de textos fato da opinião enunciada em relação a esse mesmo fato. Estamos ainda lá na aula da sequência 3, tá? Da apostila Aprender Sempre. Essa é a penúltima aula, ok? Então, objetivos da nossa aula de hoje. Antes de falar os objetivos, eu vou apresentar a Elaine. Bom dia, Elaine. Bom dia, Dani. Bom dia, professores, alunos, tudo bem? A Elaine agora faz parte da nossa equipe, então ela integra a equipe de língua portuguesa, assim como a Silene, que vocês já conheceram na terça-feira. Então, muito bem-vinda! Seguinte, objetivos da nossa aula aí na tela: retomar conceito de fato e opinião e diferenciar fato de opinião. Tá simples hoje os objetivos, hein? Então, bora lá para a nossa sondagem aqui. Você sabe a diferença entre fato e opinião? Eu sei que ainda está cedinho, os alunos estão acordando, mas vamos ver se tem alguém online aí para responder para a gente. Se não tiver, professor, você interage aqui comigo, certo? Então, bora lá. Vou dar 2 minutinhos, já voltamos. Muito bem, algumas respostas. Então, bora lá. Elaine, o que colocaram aí? Vamos lá. O Daniel, da professora Letícia, disse: fato é uma coisa comprovada e opinião é uma resposta pessoal. Legal. A Laura, da professora Sandra: fato é o que é real, opinião é o que você acha. E o Renan, da professora Lília: fato é uma coisa que tem certeza que aconteceu. Muito bem, temos a Yasmin aqui da ProEvelyn também. Fato, uma verdade. Opinião é o que a pessoa acredita. Então, tá indo por aí, né? Ok. Aí vamos lá, por dentro do conteúdo, relembrando, eu passei esse vídeo, não me lembro se foi na aula passada, se foi na aula retrasada, para ser bem honesta, tá, gente? Mas eu vou retomar esse vídeo com vocês, que eu acho importante. Eu localizei ele lá no site da Khan Academy, então dá para vocês procurarem. Tem algumas situações de aprendizagem também lá para a gente trabalhar em cima de fato e opinião. Então, quem quiser aí acrescentar alguma atividade, vocês conseguem localizar. Coloca o link ali para eles darem uma olhadinha, mas vai ficar no repositório. Então, vamos lá soltar o vídeo. Pode soltar. Oi, tudo bem com você? Nessa videoaula, a gente vai falar sobre os fatos e sobre as opiniões.
a gente vai perceber nesse vídeo que fato é diferente de opinião. Um fato é uma verdade, é algo que foi comprovado. Já uma opinião é o que uma pessoa acha, o que uma pessoa acredita. Uma notícia, por exemplo. Uma notícia deve ser sempre baseada em fatos. Isso porque, como ela está transmitindo algo que aconteceu para várias pessoas, ela precisa comprovar aquilo, sempre apresentando a fonte de onde os dados foram retirados. Um fato é, então, uma verdade que possui fonte, possui embasamento, possui argumentos comprovados. Já uma opinião é uma coisa que a gente acha, uma coisa que a gente acredita, mas que não necessariamente é uma verdade. Por exemplo, se eu disser para você que o meu time é melhor do que o seu time. Bom, eu posso até basear essa minha afirmação no último jogo, dizendo que o meu time ganhou e, por conta disso, ele é melhor. Isso pode até ser uma verdade, que meu time possa ter ganho do seu no último jogo, mas não necessariamente é um fato que meu time é melhor que o seu. Na verdade, isso vai depender do que eu acho, do que eu acredito. Já que é meu time, isso vai ser apenas a minha opinião. Bom, para esse vídeo, eu trouxe dois pequenos textinhos para que a gente consiga encontrar neles características que apresentem eles como fatos ou como opiniões. O primeiro texto trata de um fato. Ele fala para a gente algumas características do mosquito da dengue e da doença que ele transmite. Vamos ler e vamos tentar, então, perceber algumas características de um texto que fala de fatos e não de uma opinião pessoal. Vamos lá, o texto começa assim. O mosquito da dengue pode se parecer um pouco com um mosquito comum, mas é possível diferenciá-lo. Seu nome científico é Aedes aegypti. Ele é de cor preta e tem várias pintinhas brancas. É perigoso, pois pode transmitir a dengue, uma doença grave, mas que pode ser tratada em alguns dias. Para prevenir a dengue, devemos manter o mosquito longe, não deixando água parada nos vasinhos de plantas, pneus e garrafas, pois é onde ele costuma se desenvolver. Bom, logo no segundo parágrafo, a gente tem a seguinte frase. Seu nome científico é Aedes aegypti, ele é de cor preta e tem várias pintinhas brancas. Bom, a gente já consegue perceber, então, que esse texto, por tratar de um fato, ele puxa dados da ciência, dados comprovados e dados que a ciência usa para poder basear alguns argumentos. Um desses dados é o nome científico do mosquito, o Aedes aegypti. Logo em seguida, ele dá uma característica física desse mosquito, dizendo que ele é de cor preta e que tem várias pintinhas brancas. Olhando para a foto do lado, a gente consegue comprovar que isso é um fato, já que o mosquito que a gente está enxergando no vídeo é o mosquito da dengue. Logo no fim do texto, a pessoa que escreveu ele para a gente nos transmite uma outra verdade a respeito do mosquito e da doença que ele transmite. Está escrito o seguinte, para prevenir a dengue, devemos manter o mosquito longe, não deixando a água parada nos vasinhos de plantas. Isso é um fato, porque já que a ciência já comprovou que o mosquito da dengue se desenvolve em água parada, é não deixando água nos vasinhos de plantas, pneus e garrafas que a gente consegue evitar a transmissão dessa doença, o desenvolvimento desse mosquito. Bom, vamos então prestar atenção num outro texto que dá uma opinião. Esse textinho foi escrito por uma criança de 9 anos e, nele, ela fala sobre o seu super-herói favorito. Vamos ver? Está escrito assim. Meu super-herói favorito é o Homem de Ferro, porque ele, além de ser muito corajoso, é inteligente e defende as pessoas dos vilões. Eu acho ele melhor que o Homem-Aranha. Ele é mais forte e cria seus próprios poderes com a tecnologia. Bom, algumas características nesse texto nos fazem perceber claramente que é um texto de opinião. Essas características aparecem tanto no primeiro quanto no segundo parágrafo, quando a gente lê. Meu super-herói favorito é o Homem de Ferro. Aí a gente já consegue saber que a pessoa está falando sobre o super-herói favorito dela, o que ela acha, o que ela mais gosta. É pessoal, é uma opinião pessoal. No segundo parágrafo, isso fica ainda mais claro quando a gente lê. Eu acho ele melhor que o Homem-Aranha. Isso porque, quando a pessoa diz que ela acha, quer dizer apenas que é o que ela acredita, é a opinião dela. Ela não está querendo provar que aquilo é verdade, que aquilo é certo, mas sim
que é o que ela acha. Bom, nesse vídeo, a gente falou sobre o fato e sobre a opinião. A gente percebeu que eles são bem diferentes. Um fato, então, é algo verdadeiro, enquanto que uma opinião é o que a pessoa acha, o que a pessoa acredita. É muito importante que a gente saiba diferenciar essas duas coisas no dia a dia, tanto para conversas com amigos e familiares, por exemplo, para a gente conseguir diferenciar quando a pessoa está afirmando uma verdade e quando ela está apenas dizendo o que ela acha, ou quando a gente lê e assiste notícias, por exemplo, quando a gente precisa ter certeza que aquilo ali que está sendo dito é verdade. Bom, eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha conseguido entender a diferença de fato e de opinião. A gente se encontra numa próxima aula. Até lá e bons estudos! Muito bem. Seguinte, tem uma pro aqui perguntando como é que ela faz para localizar no repositório. É só você digitar lá, CMSP, lá no Google, entrar no nosso link lá do CMSP e tem lá, repositório, bem uma das abinhas, tá, pro? Agora, esse vídeo aí a gente tem disponível também no YouTube, para quem não quiser entrar no site e localizar lá no Khan Academy, é só você digitar fato e opinião, Khan Academy. Eu achei importante passar, porque, de certa forma, ele já introduz, ele já explica aí a diferença de fato e opinião, ele dá até exemplos, só que agora a gente vai sistematizar, ver se o nosso aluno entendeu, conseguiu captar aí essa informação. Então, seguinte... As opiniões mostram o pensamento de alguém ou a preferência pessoal dos indivíduos. Essa frase que tem aqui, essa afirmação é verdadeira ou ela é falsa? Vou deixar aí um minutinho só para vocês responderem. Verdadeiro ou falso? Muitas respostas, os alunos estão acordando cedo, hein? E aí, Elaine? Vamos lá. A aluna Yasmin, da professora Alessandra, verdadeiro. A Sofia, da professora Carla, verdadeiro. Ela ainda justificou, porque diz um fato. Camila, do professor Ivan, verdadeiro. Muito bem, verdadeiro. Tem vários verdadeiros, né? Muitos alunos, gente, muitos. Então, valeu pela participação de vocês. Então, vamos lá? As opiniões mostram o pensamento de alguém ou a preferência pessoal dos indivíduos. Aqui está falando, na verdade, tentando justificar o que são as opiniões. Então, verdadeiro, porque ela mostra realmente o que alguém pensa ou a minha preferência pessoal. É aquilo que ele deu exemplo lá, que o Corinthians, o São Paulo, sei lá, o time tal é melhor que o tal, né? Isso é uma opinião. Você pode, sim, vir basear isso em algum fato existente, mas ainda vai ser sua opinião pessoal, porque um dia está muito bem, outro dia não. Então, é o melhor time porque é a sua preferência. Aí, mais um aí, ó. Leia as seguintes frases. As opiniões mostram o pensamento e as preferências pessoais de cada um. Os fatos são sempre verdadeiros, já as opiniões variam de pessoa para pessoa. Depois de ler as frases acima, diga se essas abaixo contêm fato ou opinião. Então, aqui, ó, A, B e C. Aí a gente vai colocar lá, A, sei lá, fato, B, opinião, entendeu? Então, na A, nos Estados Unidos há muitos bares para ouvir blues. Então, verdade, a gente vai colocar, isso é um fato ou é uma opinião? B, existem muitos países na América do Norte. Fato, opinião. C, a melhor comida do mundo é batata frita. Aqui, fato ou opinião? Então, aqui eu vou dar 2 minutinhos para vocês responderem. A, B e a C. Não esqueçam de colocar se é a, se é a B ou se é a C, tá? Para a gente localizar a resposta. Tem que responder as três, mas se colocar solto, às vezes não consegue. Só se você conseguir colocar na ordem certinha, ok? Então, 2 minutinhos.
Então, vamos lá. E aí, Elaine? Vamos lá. A Andressa, da professora Cristiane, disse: A, fato. B, fato. C, opinião. Professora Luciana, 1, fato. 2, fato. 3, opinião. Tem o Júlio César aqui, ó, para a Eliane. A e B são fato, C, opinião. Mariana, fato, fato, opinião. Da prof. Fabi. Vários indo nesse sentido, né? Então, bora lá conferir. Seguinte, nos Estados Unidos há muitos bares para ouvir blues. Isso é verdade. Existem lá muitos bares. Então, é um fato, tá? Agora, existem muitos países na América do Norte. Também existem muitos países na América do Norte. Então, também é um fato. São coisas que a gente pode, inclusive, comprovar. Agora, se eu digo, a melhor comida do mundo é batata frita. Qual que é a melhor comida do mundo para você, Elaine? O que, que você mais gosta de comer? Lasanha. Então, para você não seria um fato, né? Nunca. É uma opinião? Para mim também. Porque a melhor comida do mundo, para mim, eu estava falando agora há pouco, é feijoada. Eu amo feijoada, então, tá vendo? São opiniões, porque diverge de pessoa para pessoa e tem a ver com a preferência que a gente colocou ali em cima. Arrasaram, foram muito bem. E agora, observe a frase, gato é mais bonito que cachorro. É uma frase que descreve uma opinião, sim ou não? Vamos deixar um minutinho só, bem rapidinho. E aí, Elaine? Vamos lá. A Tainá, da professora Maria, disse que sim. Maria Eduarda, da professora Lília. Opinião? Sim, né, então? Vamos lá. Camila. O Davi disse que sim. A Eloá, sim. Camila, sim. João Vitor, Nathalie Lorena, vários, né? Isso. Muito bem. Então, gato é mais bonito que cachorro? Novamente, aí é uma opinião, né, gente? É, os dois são bonitos. Na minha opinião, os dois são bonitos. Aqui eu tenho gato, então minha preferência vai lá por gato. Mas é uma opinião, sim. Mais um aí. Fatos são informações reais, verdadeiras, enquanto opiniões são pessoais e variam de pessoa para pessoa. Pensando nisso, observe a frase. Alguns animais vivem apenas na água. E agora, esta frase descreve uma opinião, sim ou não? Mais um minutinho. Muito bem. E agora, essa frase descreve uma opinião. O que, que eles colocaram, Elaine? Vamos lá. O Cauã, da professora Daiane, disse que não. O Gabriel disse que sim. Professora Elisa, fato. Então, o Carlos não, né? Disse que não. A Camila, não. É um fato. Ricardo, não. Emanuele, não. Muitos. Muitos, muitos, muitos. Então... alguns animais vivem apenas na água. Gente, isso é
real, né? Isso é verídico. Eu não vou colocar uma baleia, por exemplo, para andar no cerrado aí. Não, né? Ela vive apenas na água. Então, não é uma opinião, é um fato. Acertaram. Então, é não aí a resposta. Agora, atividade mão na massa. Essa atividade aqui está na proposta lá que vocês têm com vocês aí no caderninho, tá? As afirmações a seguir contêm fato e opinião. Preencha o quadro abaixo, separando o fato e a opinião de cada afirmação. Então, é o seguinte, eu tenho ali sentença, tá? A, B e C. Dentro dessa sentença, eu vou ter um fato e eu vou ter uma opinião, ok? Então, eu vou ter que dividir, igual eu fiz ali na tabela. Olha o exemplo da A. Marcos é alto, deve, portanto, jogar basquete muito bem. Então, aqui eu tenho um fato e tenho uma opinião. Qual é o fato? O Marcos, ele é alto. Ele deve ter, sei lá, 1,80 de altura, então ele é alto, né? Agora, deve, portanto, jogar basquete muito bem? É uma opinião, porque nem todo mundo que é alto joga basquete bem, ok? Então, eu dividi aí fato e opinião. Agora, vocês vão fazer isso na B e na C. 2 minutinhos. Agora a gente que se vire para caçar essas respostas, hein, Elaine? É. Vamos lá, vamos tentar. E aí? Na B, vamos. O Ricardo é um excelente professor. Ele estudou na Universidade Federal de Santa Maria. Quem colocou aí o que é fato e o que é opinião dessa sentença? Vamos lá. Prof. Eliane. Ricardo é um excelente professor. Opinião. Estudou na universidade. Fato. Ok. Tem mais de algum aluno aí? Deixa eu ver. Vamos ver aqui. Pro Patrícia aqui, ó. Fato, estudou na universidade, opinião, é um excelente professor. Aqui, ó, o Rian, o aluno Rian. Fato, Ricardo é muito inteligente, opinião, deve ser um ótimo professor. Eita, que ele já até acrescentou aí o inteligente, hein? Já tá fazendo inferência. Guilherme da Pro Célia. Ele estudou na Universidade Federal, é a opinião, ele é um excelente professor. Desculpa, é o contrário. Ele estudou na universidade, é o fato, excelente professor, é a opinião. Muito bem. A Heloísa, aluna Heloísa. Fato, ele estudou na Universidade Federal de Santa Maria. Colocou só uma parte, né? Tá. Então, bora agora para C. Vamos ver se acha C, Elaine, enquanto eu leio a sentença. Felipe não tem muita responsabilidade. São 11 horas e ele não apareceu em casa. E aí, o que colocaram na C? A Heloísa. Fato. São 11 horas e ele não apareceu em casa. Ela colocou os dois como fato? Isso. Pro Rosimeire, né? Isso mesmo. Deixa eu ver quem mais colocou a C aqui. Pro Márcia. Fato. São 11 horas, ele não apareceu em casa. Opinião. Felipe não tem muita responsabilidade. Aqui da professora Márcia.
Fato. Essa daí que eu li agora. Foi, não foi? Foi. Do aluno Felipe? Foi. Não foi? Acho que não. Pode ler, Lê. Vamos lá. Fato. São 11 horas e ele não apareceu em casa. Opinião. Não tem muita responsabilidade. Muito bem. Gabriel colocou também o fato aqui da pro Miriam. Né? São 11 horas e ele não apareceu em casa. Ok. Então, bora lá, gente. Vamos separar aqui. Então, quando eu digo, vamos para B. Ricardo é um excelente professor, ele estudou na Universidade Federal de Santa Maria. O que eu tenho de concreto, de afirmação aqui, que é real, tá? Incontestável. Ele estudou na Universidade Federal, isso é incontestável, então é um fato. Opa! Ah, pode ir. Agora, se eu digo, melhor não, porque aí eu ponho tudo de uma vez. Ricardo é um excelente professor, isso, na verdade, é a impressão que eu tenho por ele ter estudado lá na Universidade X. Não necessariamente vai ser verdade, então isso acaba sendo uma opinião. Então, estudou na universidade é o fato, e a opinião acaba sendo um excelente professor. E a C, Felipe não tem muita responsabilidade. São 11 horas e ele ainda não apareceu em casa. O que eu tenho de afirmação aqui? Que são 11 horas e o Felipe não apareceu em casa. Logo, eu imagino o quê? Que ele não tem muita responsabilidade. Então, acaba sendo também uma opinião, porque às vezes aconteceu outra coisa, não sei, né? Então, colocando aí as respostas só para a gente conferir e printar a tela, foi o que acabamos de falar, ok? Vamos para mais duas aí. D e E, a mesma coisa, tá? D, sinto dor de cabeça, pode ser problema de visão. E a E, o filme é interessante, apresenta relatos verídicos. Separando aí fato de opinião, tá bom? 2 minutinhos. E agora, vamos lá. E aí, Elaine? Vamos para D. Sinto dor de cabeça, pode ser problema de visão. Vamos lá. Aluna Sofia. Fato. Sinto dor de cabeça. Opinião. Pode ser problema de visão. A Sara. Fato. Sinto dor de cabeça. Da professora Rosilene. Fato. Sinto dor de cabeça. Opinião. Pode ser um problema de visão. Isabelle, do Pro Marcelo, também colocou, sinto dor de cabeça, fato, pode ser um problema de visão, opinião. Ok. E aí? O filme é... Melhor fazer a D já junto com eles, né? Vamos fazer a E. Aí depois a gente faz junto. O filme é interessante, apresenta relatos verídicos. E aí, o que colocaram na E? Demora para subir as respostas, vamos né? Vamos lá. Aqui. Achou alguma da E? Sim. O Flávio. Não. Não é? Não, tem a D. Vou falar a D, tá bom? Pode ser? Vai. Fato. Apresenta relatos verídicos. Opinião. O filme é interessante. Povo, põe a E aqui. Põe a resposta da E. Não tem nenhuma da E. Vamos lá.
na D ainda, tá? O Rian. O filme é interessante. Opinião. Fato. Apresenta relatos verídicos. Ah, esse aí. O filme é interessante. Tem um Guilherme aqui, ó, pro Carla. O filme é interessante. Opinião. Apresenta relatos verídicos. Fato. Agora começou a subir. Beatriz, pro Nara. Nara Regina. O filme é interessante. Opinião. Apresenta fatos verídicos. Fatos. Agora começou a subir, né, aí. A Manu e o Adria. O filme é interessante. Opinião. Relatos verídicos, fato. Muito bem. Então, se eu digo assim, ó, sinto dor de cabeça, esse é um fato, a pessoa está com dor de cabeça, né? Agora, pode ser problema de visão? É uma hipótese, é uma opinião aí dela, porque pode ser qualquer outra coisa. Então, acertaram aí. E aí, o filme é interessante, é uma opinião minha. Eu posso assistir o mesmo filme, apresentar relatos verídicos e isso ser um fato, mas eu achar que ele não é interessante. Então, acaba sendo opinião. Acertaram. Estão indo bem, não estão, Elaine? Muito, muito bem. Então, continuando aí agora. Ó. Observe as frases abaixo. Coloque-as no lugar adequado no quadro após fazer a leitura dos comentários. Este é o melhor jornal do país. Ele tem mais de 800 mil assinantes. Então, aqui eu tenho um comentário assim. Ó. Essa afirmação contém apenas uma opinião pessoal sobre o jornal. Para confirmar isso, seria necessário conhecer todos os jornais produzidos no país. Pode-se concordar ou não com uma opinião. Então, é a mesma coisa. Nessa sentença que eu li agora grande, eu quero que você tire aí o que condiz a frase que condiz com o que eu acabei de ler. Essa afirmação contém apenas uma opinião pessoal sobre o jornal. Para confirmar isso, seria necessário conhecer todos os jornais produzidos. E a segunda lá, ó, essa afirmação apresenta um fato que pode ser provado por meio de consulta à imprensa. Vocês repararem, é a mesma coisa, fato e opinião. Só está diferente ali a forma que está a tabela. Então, tem a sentença, vou colocar a parte que é o fato e a parte que é a opinião, certo? É que está mais explicadinho aí o comentário, ok? Era só para o aluno diferenciar um pouco aí o exercício, mas é a mesma coisa. Então, um minutinho. Vamos lá, e agora? Será que eles entenderam? Acho que sim, né? Sim, sim, vamos lá. 8 mil assinantes, uma opinião. Esse é o melhor jornal do país. Desculpa, 8 mil assinantes, fato, opinião, este é o melhor jornal do país, da professora Vivian. Ok. Aí tem Prokélia, que é a opinião, este é o melhor jornal do país, fato, ele tem mais de 8 mil habitantes. Raniel, Promara. Ah, meu Deus, subiu. Este é o melhor jornal do país, opinião. Essa é a opinião, na opinião dele. Que mais? Caio, fato, 8 mil habitantes, pro Maria. Tem mais algum? Acho que foi, né? Foi. Então, bora lá. Era a mesma coisa, vocês entenderam. Então, eu tenho aí, este é o melhor jornal do país, é uma opinião. A opinião da pessoa que aquele é o melhor jornal do país. Não é porque tem 8 mil assinantes, que é um fato, é real, é verídico, é incontestável, que ele será o melhor jornal do país. Esse acaba sendo a opinião. Então, vocês acertaram. Agora, aí, último exercício. Nem acredito que vai dar tempo de fazer. Meu Deus. Leia o texto a seguir. A transmissão de dengue é um dos principais problemas de saúde pública no mundo. Segundo a Organização Mundial de Saúde, OMS, a estimativa é de que 50 a 100 milhões de pessoas se infectam anualmente. Nos últimos anos, a questão tornou-se ainda mais desafiadora para o país. Quando foi confirmada no Brasil a circulação do vírus causadores da febre chikungunya e da zika. Respondam aí A e a B. A. O texto lido apresenta fatos ou opiniões?
E a B, agora, na sua opinião, o combate ao mosquito causador dessas doenças é efetivo, sim ou não? E por quê? Dois minutinhos, melhor, não vai dar nem dois minutinhos, um minuto e meio. Solta aí para ver o que sobe. Muito bem, pro Alessandra, perdão, é que a gente não conseguiu localizar as respostas, mas a gente vai procurar na próxima, tá bom? Então, bora lá. E aí, Elaine? Vamos lá. O Gabriel disse fato. Jean, fatos. O Murilo, fatos. Da professora Márcia, fato também. O aluno Guilherme, fatos. A Júlia, fatos. A aluna Isabela, fato. Muito bem. Muito bem. Então, realmente, aí nós temos o quê? Fatos, né? Esse texto ele apresenta muitos fatos. A preocupação mundial com o aumento de casos de dengue e a circulação dos vírus aí, causadores da febre, chikungunya e da zika, é um fato. Isso vem acontecendo. Infelizmente, aí a gente acha que, por conta de vacinas, das pessoas terem os cuidados, que diminuiu, mas, infelizmente, não. Às vezes, abafou por conta de uma doença que nós tivemos esse ano muito maior, né, num outro nível, mas ainda existe. A B, eu vou deixar para vocês fazerem com os alunos de vocês, tá bom? Então, aí, na sua opinião, se o combate causador é efetivo, né, o combate ao mosquito, desculpa, causador é efetivo, e por quê? Agora, meus amores, eu quero que vocês coloquem o que vocês acharam da nossa aula de hoje. Avaliei pelo QR Code e pelo link, certo? O que nós fizemos? Nós retomamos aí conceito de fato e opinião, sistematizamos aí fato de opinião por meio de uma atividade prática e tivemos essa atividade aí que está na apostila para diferenciar fato de opinião. Vocês, os alunos, arrasaram. Muito obrigada, Elaine. Muito obrigada. Eu que agradeço. Obrigada, alunos, professores. Até amanhã. Beijos!